Ai, mano, que cara doente, velho. Que RPzão. Meu Deus do céu! Não! Olha, tem nada a ver com isso aí, foi ele que atirou. Eu também não compacto. Nada a ver com isso. Caralho do meu saco, você é menos um pra mim. Eu vou só te banir e não vai mudar porra nenhuma na minha vida. Tá, entendeu? Compreendido? É isso. Pode banir esses doentes tudo. É doente igual o cara mulher, que tá fazendo a live pra eles. Tudo bando de doente. Essa roda original da BM é linda, tá? Foda, mano.